promoção Tudo Novo com a Bartson em Curitiba. É a grande oportunidade. Preste atenção, para você colocar móveis planejados de alto padrão e qualidade na sua casa ou no seu ambiente corporativo. Rodrigo, conta pro meu cliente como que ele faz para participar. É muito simples. A cada R$5.000 em compra aqui na Bartson em Curitiba, ele vai receber um cupom e vai estar concorrendo automaticamente a 3 Smart 0 quilômetro. Ou seja, a cada R$5.000. Se o cliente gastar R$20.000, são 4 cupons que ele vai estar recebendo para concorrer a 3 Smart. Não é um, são 3 carros Smart 0 quilômetro para você. Gente, são 3 Smarts, carros maravilhosos, carros antenados da moda. E deixa a sua casa moderna também, porque essa loja é sensacional. Oferece para você excelente atendimento, qualidade de produto e formas diferenciadas de pagamento. É isso aí. Aqui na Bartson o cliente vai encontrar a condição ideal para o seu bolso. A gente vai adequar o nosso preço ao bolso do cliente. Aqui, olha, o cliente não, só sai daqui se não quiser comprar. Bacana. Em dois endereços, né? Na Avenida Manuel Ribas 3130. O telefone? 3023-4343. E aqui na Água Verde? Na Rua Castro 1014. O telefone é o 3016-9292. Bartson em Curitiba.com.br. Aproveita porque é pra você.